Fala, TG Escolhidos, tudo bem com vocês? E hoje eu quero estar conversando com vocês sobre chefes secretos dos 4 Digimon Worlds originais. Então eu sei que esses são os jogos que a maioria das pessoas que já jogou algum jogo de videogame de Digimon conhece, né? Ou pelo menos de nome, ou já jogou e já terminou esses jogos. Porém, né, uma coisa que eu vejo que algumas pessoas não sabem é que existem certos chefes meio secretos dentro de cada uma dessas histórias. Eu quero estar mostrando isso para vocês. Mas antes de começar, já deixa um like aí se possível, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Então bora começar. Vamos começar por Digimon World, é o primeiro jogo de todos esses. E nele a gente não tem exatamente apenas um chefe secreto, a gente tem uma parte do jogo que é meio escondida. O que acontece é que depois que você zera o jogo, você derrota o Analog Man e o Mugen Dramon lá na Infinity Mountain, você consegue voltar para o mundo digital para que você continue jogando e conseguindo outras evoluções e outras medalhas e itens, etc. Várias coisas que você só consegue depois de você ter terminado o jogo, inclusive. O ponto é que certos lugares do jogo ficam um pouco especiais, é uma coisa meio escondida. Então se você for até o Ice Sanctuary, o Greylord's Mansion ou o Ogre Fortress, um desses três lugares pode acabar se transformando em um lugar chamado Back Dimension. Quando você entra lá, você é mandado para quase uma outra dimensão digital, algo do tipo, bem parecida com a Infinity Mountain. E lá dentro você vai encontrar basicamente os mesmos Digimons que você encontra na Infinity Mountain. Quando você anda por lá e chega no último andar, você encontra um lugar especial onde você vai ter que enfrentar o Mugen Dramon de novo, né? Basicamente o último chefe outra vez. E quando você derrota ele, né, você descobre que na realidade ele era um outro Digimon que foi transformado no Mugen Dramon meio que forçadamente. Então o Analog Man aparece mais uma vez, mas ele não fala nada, então ele desaparece quase como se ele fosse um fantasma, né, porque todo mundo acredita que o Analog Man já tinha morrido na luta do último chefe desse jogo. Ele acaba se tornando um espírito digital ou algo do tipo, que aparece em vários jogos da série Digimon World até hoje, né? Então essa é a primeira vez que você enfrenta um Analog Man dessa forma junto com outro Mugen Dramon, né? E ele é basicamente o chefe secreto desse jogo. Se você não explorar o jogo depois que você terminou ele, você não encontra isso, é uma coisa extra, né? Uma parte da história que mostra um pouco pra você que o Analog Man ainda tá por ali, né? Além disso, é um pouco difícil de você entrar nesses lugares, porque você precisa de Digimons de certos atributos. Por exemplo, pra entrar no Ice Sanctuary, você tem que ter um Digimon com você que seja do atributo vacina, se eu não me engano. Então, é bem interessante, né? É um começo, né, pros jogos de Digimon que já tem uma parte meio secreta, né? Um chefe secreto, um chefe extra. Bem legal, mas a gente continua então. Em Digimon World 2, eu sei que todo mundo conhece, né, aquela dungeon que você pode entrar quando você termina o jogo, que tem andares infinitos e você consegue alguns Digimons especiais lá, que são fusões super difíceis de serem alcançadas, como o Omnimon. Mas não é disso que a gente vai estar falando. A gente vai estar falando sobre alguns chefes que aparecem durante o jogo, em duas missões, que se você entrar nessa missão de uma maneira um pouco diferente, você encontra esses chefes lá e você pode inclusive estar capturando os Digimons desses chefes pra você, se você der presentes pra eles e tudo mais, como se eles fossem um Digimon qualquer que você encontra nessas missões, né? Então, tem algumas pessoas que acreditam que isso foi proposital, foi colocado no jogo pra ser assim mesmo, outras pessoas acreditam que é apenas um bug do jogo que faz essas coisas acontecerem, mas em uma dessas duas missões, uma delas é chamada de Ram Domain e a outra é chamada de Bug Domain, isso se você estiver jogando a versão em inglês do jogo, né? Você literalmente entra lá uma segunda vez depois que você derrotou o chefe. E o seu Tamer, né, ele fala pra você assim, olha, tá meio quieto esse lugar, tá meio estranho. É uma mensagem que você, né, dificilmente encontra no jogo. E quando você começa a andar por essa missão novamente, em certo andar você encontra o chefe lá de novo com o mesmo carro que ele tava usando, né, o mesmo Digibeetle que ele tava usando. Só que você pode dar presentes pra esse carro como se esses Digimons dele tivessem sido abandonados lá. E você pode tentar capturá-los. E é muito bom porque eles têm já Digimons do nível Mega se você estiver precisando, né? Essas duas missões meio que abrem ao mesmo tempo, né? Uma delas você tem que deixar essa missão pra trás e depois voltar nela, se eu não me engano, pra que isso aconteça. Inclusive são vários subchefes que tem lá e o próprio chefe da missão, você pode estar capturando todos os Digimons deles, e na outra tem apenas o chefe, e é bem interessante. Se eu não me engano, os Digimons melhores que você pode estar pegando é um Boltimon e um Grancoagamon, que são bem fortes. Então eles são chefes, né, meio que secretos ali, você tem que voltar lá, você tem que saber que isso funciona pra você ir até esse lugar. Você vai ter que estar derrotando esses Digimons, né, que são chefes, como eu já disse pra vocês, senão você não captura eles. Então eles meio que contam como uma coisa secreta no jogo, o que é bem interessante, né? Mas a gente continua.
Em Digimon World 3, eu acho que a primeira parte aqui, todo mundo meio que vai saber, né? Quando você tá jogando Digimon World 3, você tem basicamente dois servidores que você explora. Um deles é o Azuka e o outro é o Amaterasu, e os dois são meio que iguais, né? Quase como se fosse um espelho um do outro. Só que o Amaterasu tem Digimons muito mais poderosos. O ponto é que quando você tá no servidor Azuka, você encontra vários chefes, né, que você pode estar enfrentando, fazem parte da história, são Digimons bem fortes que você encontra em certos lugares. Porém, quando você vai pro Amaterasu, que tem Digimons muito mais fortes, como eu disse, você não precisa ir na maioria desses lugares. Você pode ignorar esses lugares no jogo todo e você pode seguir a história e ponto final. O ponto é que se você for em cada um desses lugares, vão ter Digimons lá também, que também são chefes, eles são extras, né? Então, por exemplo, o Black Imperial Dramon, o Black Seraphimon, o Black Mega Gargomon e por aí vai. Você vai encontrar vários lá, se você souber onde está cada um desses chefes extras no Azuka, você vai encontrar no Amaterasu também, né? Um lá bem forte para você estar enfrentando, se você quiser, né? Não é uma coisa necessária, como eu disse para vocês, mas é uma coisa bem especial também. São Digimons bem incríveis, principalmente o Black Imperial Dramon, que não apareceu em quase nada na franquia Digimon até hoje. E daí, para aqueles que jogam Digimon World 2003 ou nunca jogaram Digimon World 2003, uma coisa muito especial que você pode estar fazendo é enfrentando o campeão, o Tamer mais poderoso que existe, né, em Digimon World 3, que é uma coisa que era para ter acontecido no Digimon World 3, mas não aconteceu, né, na versão americana do jogo, porque muitas coisas foram cortadas do jogo, inclusive, né, tudo que você consegue fazer depois de ter derrotado o último chefe, você não faz nada nessa versão. Se você for jogar a versão 2003 do jogo ou a versão japonesa do jogo, você consegue. Você ganha umas insígnias de certos líderes e você pode estar enfrentando então no final o campeão, né, num torneio lá, que seria o Tamer mais poderoso, com Digimon super fortes. Ele é o verdadeiro último chefe do jogo, basicamente, que você só consegue derrotar dessa forma. Não é uma coisa bem secreta, mas para aqueles que apenas jogaram Digimon World 3, não sabem que isso existe, né? Mesmo, isso não aparece de forma alguma no Digimon World 3. Você tem que estar jogando o 2003 para que isso aconteça. E é um chefe muito, muito forte e muito legal, né? Basicamente mostra para você que tudo aquilo que você faz, ganha daqueles líderes e ganha aquelas insígnias bem parecido com Pokémon, tem um significado para a história, né? É a batalha maior de todas, a mais incrível. Mas a gente vai pro próximo. Chegamos então a Digimon World 4. Eu acho que todo mundo que jogou esse jogo sabe que ele é um jogo bem linear, de certa maneira. Você tem muitos chefes para você enfrentar, mas todos eles fazem parte da história. Então você vai ter que acabar derrotando todos esses chefes, não tem muita coisa diferente para você encontrar dentro da aventura, né? Algumas missões que você vai ter que passar para conseguir umas evoluções, mas nada de muito especial lá. São coisas que você tem que fazer mesmo. Porém, um chefe super secreto nesse jogo é esse Numemon que vocês estão vendo nessas imagens aí. Esse Numemon gigante, aparentemente, ele é maior do que o Numemon normal, mas uma coisa que ele é mesmo, é muito mais forte do que todos os Digimons que você vai encontrar, ele é muito, muito resistente. É um chefe secreto do jogo que você só consegue encontrar depois que você faz algumas coisas bem difíceis. Então, aparentemente, você tem que estar jogando na maior dificuldade do jogo. Então você entra num novo jogo e derrota todos os chefes até o final, sem você parar, sem você salvar, sem nada do tipo. Você tem que derrotar todos eles de uma só vez. E quando você fizer isso, e você voltar lá no começo do jogo mais uma vez, você vai então encontrar esse Numemon nesse lugar que vocês estão vendo aí. E se você derrotar ele com o Digimon que você usou, você vai conseguir uma arma única. Ele dropa essa arma única pro seu Digimon, para que ele esteja usando. Então isso é muito interessante, porque você não encontra esse Numemon de qualquer outra maneira desse jogo. Tem que ser dessa forma. Ele é muito, muito forte. Você tem que ser forte para você derrotar ele. E daí ele dropa essa arma super especial que você só consegue assim. E é uma coisa que você não encontra explicado no jogo de forma alguma. Eu acho que você tem que literalmente descobrir isso. Então hoje em dia, como esse jogo já é muito antigo, muitas pessoas já sabem sobre isso. Você encontra alguma informação por aí. Mas é muito incrível que isso aconteça. E também, de certa forma, muito interessante que eles decidiram que o Numemon seria um dos Digimons mais fortes de Digimon World 4. Então, galera, era sobre isso que eu queria falar com vocês através desse vídeo. Super legal estar conhecendo um pouco mais sobre esses jogos. E, obviamente, existem outros jogos de Digimon que tem outros chefes secretos e por aí vai. E eu pretendo falar sobre isso em vídeos futuros. Mas, por enquanto, eu quero saber o que vocês acharam de todo esse tópico do vídeo. Se vocês sabem sobre outras coisas secretas desses jogos, deixa tudo aí nos comentários. Todos os seus comentários são sempre muito importantes. Aguardo todos vocês para todos os próximos vídeos. Então, fui de Escolhidos. Até a próxima. Tchau, tchau.